nós vamos ao intervalinho. Não, Campo Grande. Ah, Campo Grande? Vamos para a capital, então, antes da gente ir para o intervalo. Vamos ao vivo agora com a participação do Matheus Adriano, direto da CBN Campo Grande. Oi, Matheus, bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia a toda a nossa audiência. Olha, o Sebrae MS celebrou aqui na capital os resultados do programa Cidade Empreendedora 2024. Esse ano, 36 municípios aderiram ao programa, que traz ali um pacote de ações para incentivar o empreendedorismo. E a palavra mais usada no evento, com certeza, foi a desburocratização, viu, Ana? A pronúncia é difícil, mas ela vem para facilitar o surgimento de novos negócios no estado. Isso porque 94% dos municípios que participaram do programa conseguiram reduzir o tempo médio para a abertura de novas empresas. E isso só foi possível por conta da redução da burocracia. Uma das cidades que mais se destacou nesse quesito foi Dourados. Lá é possível abrir uma nova empresa em apenas 12 horas. Outra cidade que chamou a atenção foi Jaraguari, que além de diminuir a burocracia, levou o empreendedorismo para as escolas e contou com a participação de 680 alunos. Dourados e Jaraguari estão no ciclo expansão, que já é uma segunda fase do Cidade Empreendedora. Esse ano, o programa realizou 232 mil atendimentos que impactaram em 39 mil empresas. Chama a atenção o número de microempreendedores individuais, que cresceu 25% em relação ao ano passado. Foram 11.600 novos MEIs nesses municípios atendidos. Como eu disse, esse ano 36 municípios aderiram ao programa e eles foram homenageados ontem. Eu estive lá no evento, que contou com a participação de prefeitos, gestores e também do governador Eduardo Riedel. E daqui a pouco a gente traz mais detalhes sobre isso com uma reportagem completa no jornal CBN Campo Grande.